consigo fazer mais 100 km essa gasolina aí. E aqui é um bom trecho aí, sem posto de combustível. Então, se tiver uma cidade, não dá pra bobear não, tem que pegar, aproveitar, abastecer. Ficar sem gasolina aí é bucha. Galerinha, que viagem top, né? A GS na frente. Chegando em mais uma cidade. 98 km ainda com combustível. Vamos ver o valor da gasolina. Caro. Vamos pra frente.
gente arrumar aqui o celular e as baterias do GoPro aqui no bolso, né? Não perder nada.